Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos à primeira live aqui na Twitch. Antes de mais nada, e aí galera, estão? Como vocês estão aí? Bom. Eu gostaria de agradecer aí o para quem me seguiu aqui, AnteDegemon7, obrigado pelo follow. E Kaiwan Kirino, obrigado pelo follow. É isso aí, galera. Essa live aqui é de Donkey Kong Country. Rafael Oliveira Oficial 2, obrigado pelo follow. Galera, nós vamos começar, tá? Jogando o jogo clássico de Super Nintendo, Donkey Kong Country. Essa daqui é a primeira live minha, tá? Na Twitch. Eu fiz no Facebook, tá? Eu tenho uma página lá pra quem, o pessoal aqui da Twitch, que provavelmente deve ser diferente ou até o mesmo. Mas, quem não me segue, segue lá, já deixa o like aí. Quem puder se inscrever no canal, beleza? Então, vamos começar aí, deixa eu ver, vamos começar o... Galera, pra quem não sabe, pra quem não sabe, tem aqui, ó, todas as minhas redes sociais, tá? YouTube, Instagram, Discord, ok? Facebook, então, e aqui na Twitch, tá bom? Então... Quem puder dar uma ajudada aí, fechou? Então, vamos lá, começar aí sem mais delongas. Vamos começar o game, ok? Galera, vocês estão me ouvindo? Acho que eu tava no mudo, hein? Nossa, eu tava no mudo. Galera, vocês ouviram o que eu falei ou eu tava no mudo mesmo? Porque nem eu sei mais se eu tava no mudo. Acho que eu tava no mudo, hein? Então vamos lá. Novamente, se vocês não me ouviram, obrigado aí, AnteGemon7 e Rafael Oliveira Oficial. Ah, eu tava no mudo, que beleza. Obrigado, Rafa. Obrigado, eu falei à toa, vou falar de novo, tá bom? Sejam bem-vindos à primeira live aqui no meu canal, na Twitch, tá? Nós vamos jogar Donkey Kong Country, o clássico aí do Super Nintendo, beleza? E eu gostaria de saber de vocês aí... Eu já fiz outras lives, tá? Eu fiz outra live, só que eu fiz no Facebook. Então aqui em cima, onde vocês estão vendo... Tem todas as minhas redes sociais, YouTube, que eu posto, eu tô postando vídeo semanalmente, tá? Fiz a live de semana passada, na sexta-feira, de Super Mario, no Facebook, Super Mario World. Essa semana a gente vai continuar. E aqui na Twitch eu pretendo fazer games de outros jogos, tá? E aí, sugestões de vocês. Então, pra quem não segue lá a página no canal, Demarek Games, tá lá no Facebook, beleza? Então, vamos lá. Começar esse jogo, eu não acredito que eu tava no mudo, mas tudo bem. Seguindo aí, beleza? Donkey Kong Country. Deixa eu aumentar aqui. Obrigado pelo follow, Piu Shin Rodolol. Eu espero ter falado certo o seu nome. É isso aí, galera. Vamos começar essa live aqui de Donkey Kong Country. Essa música é sensacional, né? Bom, galera, pra quem não sabe, esse foi um dos jogos aqui que também que eu mais joguei aí. E eu acho incrível. Além de Super Mario, Donkey Kong também eu gosto pra caramba.
Então vamos relembrar aí esse incrível jogo, beleza? Agora apareceu, agora tá aparecendo aí os follows. Então vamos lá. Opa, não, peraí, volta, volta, volta. Saí sem querer, vamos lá. Pegar aquela vida lá, né? Ih, não volta, caramba, já era. Que beleza, hein? Então vamos lá. Começamos bem o game, hein? Ô, Donkey Kong, dá pra você... pegar o Diddy aqui. Ai, caramba, já era. Que beleza, perdi duas vidas, hein? Três, na verdade. Galera, eu não lembro de tudo do jogo, tá? Eu tô jogando pra lembrar, ok? Porque já faz muito tempo que eu joguei esse jogo aqui. Aqui eu sei que tem uma vida. Beleza. Pegar o G aqui. Bom, a primeira fase, tranquilo. Passamos tranquilo aí, beleza. Galera, quem puder aí já deixando, compartilhando a live. Na humilde aí, beleza? Vamos ver. Ah, tem alguma coisa aqui. Deve ter alguma coisa aqui em cima. Eu quero agradecer todo mundo aí que tá assistindo. A minha primeira live aqui no... na Twitch. Obrigado mesmo, de coração. Eu pretendo aí fazer, provavelmente, né, toda semana... Não, vai, isso. Fazer toda semana essa... uma live na Twitch. Eu lembro que se eu... aí. Mano, essa música é muito nostálgica, né? E aí, galera do chat, beleza? Como vocês estão aí? Rafa, Piuxin, Yante Digimon, me distraí aqui. Ah, não acredito, já morri, mano. É isso aí, obrigado, viu, por vocês aparecerem aqui na live, tá? Vamos curtir aí uma terça-feira à noite de lives, beleza? De live, de Donkey Kong. Nossa, tá meio... ai! Quase, hein? Opa, quase. Eu morro de medo aqui de morrer, mano. Aí, boa. Sai pra lá, bicho. Eu quero pular aqui, aí. Kong. Fechou. Mais uma fase aí, hein? Bora lá, pra mais uma, hein? Fase da caverna, hein?
Eu acho que essa configuração minha do chat aqui no coisa tá meio grande, porque tá parecendo meio grande isso. Vou pegar aqui o bônus. Eu não lembro de todos os bônus aqui do Donkey Kong. Alguns eu lembro, outros eu não lembro, mas vamos lá. Mano, quando eu comecei a... Quando eu peguei esse jogo pra jogar, eu falei, não acredito, mano. Eu não acredito... Ah, não! Pulei errado, mano. Não, eu quero pegar o N, peraí. Aí, do aí. Ah, mano, não acredito. De novo? Agora vai. Aí, peguei um tubarão. Opa, calma. É. Rafa, eu tô jogando emulador sim, tá? Tô jogando emulador sim. Mano, essa. Não, essa fase aqui é sensacional. Só essa música, mano. Mano, como eu adoro essa música, sério. Aí caiu, agora sim, hein? Obrigado, hein? Ó, até que eu lembro aqui, hein? Pegar bananitas. Opa, peraí que ele vai descer. Cadê ele? Agora eu não tô... É pra cima ou é pra... Ai. Ai, que droga, mano. Tinha uma vida ali. É pra cima, eu acho, não é? Por que ele tá falando pra... Por que ele deu a setinha pra baixo? Não, quase. Ah, pra pegar o peixe, verdade. Tinha esquecido. Agora sim. Pegar o peixe. Opa, calma. Mano, já faz tanto tempo. Aqui, ó, tem um O, tem a banana. Eu peguei o K? Não lembro se eu peguei o K. Peguei. Ah, aqui tem o outro tubarão que eu não preciso dele se eu tivesse perdido. Mata! É isso aí. Opa. Tinha alguma passagem secreta aqui. Ah, é aqui, ó. N. Isso aí, passamos de mais uma fase do Donkey Kong.
Aí, galera, vocês estão. Opa! Caramba, aí sim, hein? Aí, o segundo. Tem alguma coisa, alguma passagem aqui, eu acho. Não, não é aqui. Puta, eu acho que era. Não. Ai, morri! Que droga, mano! Caí sem querer. Será que era? Ai, caramba! Isso aí. Opa, quase, hein? Quase morri de novo. Puta, essa parte é foda, hein? Ai, caramba, esqueci. Putz. Então, Antedegemon, eu tô jogando agora, eu tô jogando no controle de PS3, tá? Mas eu tenho sim o controle original. É porque eu não coloquei ele porque, sei lá, eu tava jogando até ontem, eu tava jogando com o controle original, mas hoje eu coloquei o controle de PS3 pra testar. Mas eu prefiro muito mais jogar no controle de original do Super Nintendo do que o de PS3 mesmo. É porque esse controle do Super Nintendo eu comprei, que é USB, né? Então. Aí. Aí, boa. Aí. Aí, boa. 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 Aí, será que tem alguma coisa? Ah, tem um G aqui, ó. E passamos. E será que em um futuro veremos você gravando live de jogos de lançamento? Não sei, Kaiwan. Talvez. Quem sabe? Vamos para o primeiro chefe, hein? Facinho, hein? Ô, Diego, por que você sempre troca pro macaquinho? Então, é que eu acho ele leve de jogar, o Pioxin. Eu gosto mais do Didi do que do. Assim, eu gosto dos dois, mas é que pra jogar, eu gosto do Didi, porque eu acho ele mais leve pra pular. Mas o Donkey Kong também serve. Eu tenho mais, acho que, habilidade com o Didi, mas é que o Donkey Kong eu me sinto, sei lá, sinto pesado. Vamos de sapo agora, hein? Ah, não acredito, mano, que eu já perdi o sapo. Bônus, vamos lá. Não, peraí, como é que é? Como é que faz mesmo? Como é que eu coloco ele? Como é que eu quero? Ele não sobe? Ele não tá subindo? Eu não tô conseguindo fazer ele subir. Tá bom, só porque você falou, eu vou jogar com o Donkey Kong agora. Ah, peguei. Fiz o da avestruz, hein? Caramba, faz tempo que eu não faço, hein?
Pegar bastante, hein? Vamos ver quantas vidas a gente pegou, hein? Ah, foi 3 vidas, tá bom. É, só que agora eu tô só com o Didi, né? Ai, caramba, quase. Eu acho que o Donkey Kong 1, ele é mais fácil do que o 2 e o 3, obviamente. Mas acho que quando vai chegando lá pro final, mas eu não peguei o O, mano. No começo vacilei. Aí, passamos a primeira fase. Puta, essa aqui é do carrinho, hein? Meu Deus. Essa aqui eu lembro bem, hein? Que droga, mano. Vamos de novo. Eu não vou pegar aquela banana. Ah, não acredito, mano. Que saco. Vamos lá. Ah, não é possível que eu tô morrendo tanto assim nessa fase, velho. Vamos lá, concentração agora, hein. Aí, foi! Puta, essa parte é muito chata, mano. Calma. Ah, que droga! Ah, que isso, Donkey Kong? Que isso, mano? Bom, pelo menos eu tô na metade da fase. Caraca, meu olho tá coçando, que droga, hein? Ah, mano! Não acredito. Ai, quase. Foi. Pô, tá no final, fica difícil, hein, eu acho, hein. Ai, pulei errado, que droga. Pretende jogar Mega Man em outra live? Olha, eu posso jogar sim. É... eu falei aqui na Twitch, qual que é a minha intenção? É jogar outros jogos de Super Nintendo. Pode ser que eu jogue Mega Man sim. Se você quiser, se você der essa sugestão, eu posso fazer. Ah, mano, de novo? Porque assim, eu pretendo no Facebook fazer lives de Mario. Aqui na Twitch eu pretendo fazer lives de outros jogos de Super Nintendo. Ou até... ah, não acredito, não deu. Fazer outros jogos, no caso Donkey Kong, Mega Man, sei lá, Zelda, não sei. Qualquer
qualquer jogo aí que a galera gostar. Se vocês tiverem sugestões de jogos, pode mandar que eu analiso aqui, vejo e posso fazer as próximas lives. Ah, mano, não pulou, velho. Eu posso fazer nas próximas lives. Eu ainda acho que eu devia estar jogando no controle de Super Nintendo, mano. Porque eu acho que esses controles do PlayStation. Ah, não! Vai... Mano, que droga, velho. Esse carrinho sempre eu morro, mano. Vai, agora você tem que ir, mano. Aí! Opa! Quase passamos! Joga Pokémon? Tá, mas Rafael, mas qual Pokémon você diz? É do Super Nintendo mesmo? Eu apoio o Mega Man. Beleza, Digimon. É, eu posso fazer sim. Então, já que você apoia, se o pessoal apoiar também, eu faço sim de uma live de Mega Man aí. Isso, morre? Eu lembro que eu preciso desse pneu. Eu preciso desse pneu pra alguma coisa. Ah, não, acho que é só. Ele só vem até aqui, só. Pera aí. É, mas eu matei uma, mas não era, era pra matar a outra, né? Mas tudo bem. Beleza, galera. Já que vocês apoiam, então vamos fazer uma live aí. A próxima live eu faço live de Mega Man. Aqui na Twitch. Ah, eu sei que esse pneu eu preciso pra alguma coisa. Ali. Ai, pera, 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 pera. Agora, agora, agora. Pera, a... Tinha alguma coisa ali embaixo, eu acho, hein? Que eu esqueci. Ah, aqui tem um, aqui tem uma coisa, pera aí. Ah, tem um sapo. Tem um sapo, hein? O grandíssimo sapo. Só que agora eu não vou perder o sapo. Mano, aqui é muito ruim porque eu. Era devagar. Aí, boa! Pera aí que eu não vou perder o sapo aqui. Aí, boa! Ah, nem ia precisar do pneu também. Ah, boa! Peguei tudo, hein? E saímos de mais uma fase. Vai chegando mais pra. Putz, eu lembro dessa fase. Esse daqui é o que o cara ali. Senão eles. Pera aí, que agora eu tenho que ver aqui. Oh.
Peraí, tem alguma coisa ali, tem um cara ali, eu acho, hein? Ai, caramba, peraí. Aqui, um, dois, três, quatro. Ah, filho da mãe de... E agora? Como é que eu pego esse negócio aqui? Aí, stop. Putz, espera! Esse pneu eu vou precisar, tenho certeza. Ah, sabia. Peraí. Ah, peraí, peraí. Não é assim, peraí. Putz, espera aí. Ai, caramba, espera aí. Ai, que droga, mano, no final da fase, velho. Tava indo tão bem. Que droga. Não vai ter o Didi aqui, mano. Olha, quase que eu morro aqui, hein. Aí, Didi, boa. Eu preciso da... Pera aí que eu preciso ver uma coisa. Um, dois, três, quatro. Boa. Foi por pouco. G, boa. Ufa, passamos, hein? Sufoco, mas foi, hein? Isso aí. Galera, eu não tô pegando nenhum bônus, tá? Eu tô indo direto nas fases, tá bom? Ah, esse aqui é aquele do... Mano, se eu não me engano, tem alguma coisa... pra fazer com esse pneu aqui. Puta, e o K, mano? Ah, lembrei. Putz. Ai, foi errado, caramba. Mano, Rafael, eu não pretendo, acho que, zerar, por quê? Porque eu acho que o jogo é meio longo. E eu não vou ter o tempo pra zerar o game hoje. Mas eu vou fazer o máximo que der do jogo. Aí, no caso, um outro dia eu trago pra zerar, ou esse, ou... Ai, caramba, esse daqui eu não vou pegar muito. Eu pretendo pegar Donkey Kong. Aí eu pego um dia pra zerar, mas eu queria zerar hoje, aqui não. Vamos ver, eu não sei quanto tempo de live eu vou fazer. Por enquanto vamos indo, né? Vamos indo. A hora que der aí. Talvez se eu fizesse na sexta-feira, eu poderia até zerar o jogo. É, esse eu peguei bem pouco. Foi duas vidas só. Mas agradeço aí por vocês estarem... Ai, caramba! Por vocês estarem assistindo aí na...
na Twitch, obrigado, viu? E estarem interagindo aí no chat também. Eu não sei se vocês já seguem lá, ó, pra vocês que estão assistindo aqui na Twitch, eu tenho um canal lá no Discord. Se vocês quiserem seguir lá o canal no Discord, é The Marek Games. Qualquer coisa eu até mando o link pra vocês aqui no chat do coisa e eu vou mandando as atualizações lá também, gente. Dos dias de live e tudo mais, entendeu? Deu certo, né? Ai, que droga, mano. Ah, não deu. Então, eu tenho lá no Discord, que eu falei pra vocês, que eu criei lá o servidor no Discord pra informar referente aí às lives e outros assuntos também, e vocês darem sugestões de games lá mesmo. Que assim eu posso fazer nas lives, entendeu? Sabia que tinha alguma coisa aqui em cima. É, mas eu perdi o K, mano. Ah, não acredito que eu já perdi o sapo, velho. Ah, não, tá aqui. Cadê meu sapo? Ai, bosta, Donkey Kong. Ah, que droga, velho. Ah, e fora também o nosso canal no Discord, eu coloco no Instagram, aviso também quando eu for fazer live de novo, entendeu? Não sei se eu devo subir. Não devia ter feito isso. Que droga. Agora já era. Que isso? Que merda eu fiz, mano? Que merda eu fiz? Ai, nunca! Que droga, velho. Que merda. Vamos lá. Acho que eu vou passar sem ficar enrolando, vai. Vamos passar logo disso, vai. Ah, não acredito, velho. Nenhum pneu eu peguei agora. Opa, calma, que quase que eu me matei aqui. Ué, como assim, mano? Pulei em cima. Ah, de novo, velho? Agora saiu, né, a opinião. Vou pegar aqui o sapo. Mano, se eu pulo... Agora eu vou pegar essa poça aqui.
Ah, não! Peraí, peraí. Que merda, mano. Peraí, calma. Deu, passou. Agora sim. É, só que agora eu me ferrei, né? Ai! Que droga, mano! Puta, no final, velho. Puta, no final de novo, mano. Ah, agora passei. Morre, desgraçado. Morre. Ah, que merda. Ai, ah, agora foi. Foi, consegui, foi. Ufa, até que enfim, hein. Vamos pro chefe agora, hein. Mais uma, hein? Mais um mundo, passamos! É isso aí! Mano, vai chegando pro final, sim, pra outros mundos aqui do Donkey Kong, eu já não lembro mais das fases, mano. Ah, velho. Ó, o cara tava escondido agora, hein? Morre. Opa. Olha só! Ah, mano, morri! Ó! Puta, essa fase é complicada, hein? Mano, eu quero um Digi, velho. Deve ter alguma coisa aqui. Ai, caramba. Agora foi. Ah,
Ah, mano, não acredito, velho. É um barril. Que da hora. Ai, caramba, quase. Vai que tá no final da fase. Vamos que tá no final da fase. Opa. Ai, caramba. Não foi no tempo certo. Galera, pra vocês que estão aí na assistindo a live, vocês estão curtindo? Como é que tá aí? Eu queria saber de vocês aí se tá bom aí a live. Ah, de novo, velho. Eu não devia ter matado ele. Obrigado, obrigado, Rafa. Obrigado, Piuxim. Vocês são demais, hein? Obrigado pelo apoio aí na live, hein? Vamos ver se eu... Yes! Mais uma fase concluída! Vamos lá. Mais uma. Puta, eu lembro dessa fase, hein? Essa fase é chata, hein, mano? Tem umas fases do Donkey Kong que é da hora, mas tem outras fases que eu vou te falar, viu? Que é chata pra caraca, mano. Tem uma que você leva numa boa. Agora, tem outras que eu vou te falar, viu? Ai, errei! Que droga! Que droga, mano! Ai, calma! Devagar, calma aí! Não, de novo, errei! Mano, de novo eu errei, velho. Peraí. Não, não é possível. Peraí. Agora sim, acertei. Mano, isso aqui é foda. Peraí. Aí. Agora... Ai! Peraí, peraí. Aí, boa. Mano, peraí. Ai, caramba. Putz. Agora acertei. Putz, isso aqui tem que ser muito preciso, mano. Bem no time certo isso daqui tem que ser. Pera aí. Calma aí.
Puta merda. Yes! Ai! Me matei, mano, no final, velho. Eu não acredito. Mano, foi tipo, foi muito... Mano, foi bem aqui o bagulho que eu me matei, velho. E agora, eu tenho que morrer pra pegar aquilo? Ah, não vou arriscar, não. Ah, vamos lá. Ah, esse é da corda, mano. Não! Mano, como é que eu pego isso? Ah, não adianta nada eu pegar o O. Não adianta nada pegar o N. Ah, não acredito, mano. Ah, ainda bem que tinha um... Ainda bem que tinha um Donkey... Ai, fica. É, mas eu não consegui pegar o pó do... Ai, que droga, mano. Caraca, agora é... Ai, que merda! Ai, caramba! Acredito que eu me distraí aqui. Mano, é tudo questão de time isso daqui. O problema é que agora eu só tô com um até eu pegar o outro, né? Devia estar em cima, mano. Devia estar em cima. Não, sou de Xbox. Ó, galera, só falando aí que tem Xbox, PlayStation. Fala aí, galera, vocês curtem mais o que? Xbox, PlayStation? Xbox é melhor, Rafa? Ai, caramba. Agora ferrou. Agora esses abutre aqui, mano.
Puta que pariu. Mas PS4 é bom também. É, eu queria um PS4, mas eu só tenho um PS3, né? Então... Puta, é uma fase dessa aqui de novo, mano. Sério? Ah, esse aqui é o que ele vem atrás, mano. Esse aqui é o que ele vem atrás, então vamos lá, 1, 2, 3 e... Vai! Ele não vem até ali? Ai, caramba! Morri. Poxa. Que isso? Peraí. Puta, agora vai. 1, 2, 3 e vai. Vai, Donkey Kong, vai. Vai. 1, 2, 3, vai na banana. Opa, foi. Aí, boa. Ai, que droga, peraí. N. É, mas não adianta nada que eu peguei o... Um, dois, três e já. Ai, olha que filho da putz. Espera aí. Ah, não acredito, mano. Morri. Que coisa. Será que dá pra... Dá um de volta. Não, então... E já! Vai, Didi! Vai, um, dois, três, vai! É boa! Ah. Mano, como eu odeio esses jacarés aqui. Vai. 1, 2, 3 e... Já! 1... Ah! Já! Vou pegar o N, que eu não peguei os outros mesmo. Um, dois, três e... Vamos lá. Já! E passamos! São Paulo... O que que é? Rafa, você é de onde? São Paulo, você também. Vocês são todos de São Paulo também, galera? Também sou de São Paulo, capital, hein?
música. Ué? O que aconteceu? Galera, peraí. O que aconteceu aqui? Peraí. Ixi. Putz, galera. Putz, hein? Travou aqui o negócio, hein, mano? No meio da live, hein? Nossa, mano. Aí sim, hein? Que da hora, hein, mano? O bagulho foi travar logo agora, mano. Ah, que beleza. Será que o negócio salvou? Mano, que... Só era o que me faltava, né? Só o negócio travar no meio da live, velho. Eu acho que nem salvou. Nem salvou, mano. E agora, galera? Putz. Mano, agora eu não sei o que eu faço. Agora ferrou tudo, mano. Agora complicou. Primeira live, o bagulho já... E aí, galera, o que vocês me sugerem aí? Vocês me sugerem continuar no jogo, mudar de jogo, e aí? Porque agora vai ser complicado, hein, mano? Vai ser complicado. Continua? Continua mesmo, galera? Mas do zero mesmo? Continua aí? Vocês querem que eu continue mesmo? Bom, então beleza. Vamos lá. Vocês são foda, hein, mano? Vocês são da hora demais, hein? Mas, mano, eu tava na... Mano, é foda, porque eu tava no terceiro... Eu tava no terceiro mundo já, mano. Eu tava... Mas vamos fazer assim, vamos rapidão. Acho que dá pra gente passar rapidão aqui das fases de novo. Não tem problema, vai. Ah, perdi. Bom, é por isso, tá vendo? Porque o Diddy, ele pula rápido, ó. Ele pula leve. O Donkey Kong, ele pula muito pesado. Apesar que o Donkey Kong, ele... Caramba, como assim o negócio de abrir sozinho, mano? Mano, só... Eu ainda não acredito que o jogo travou, mano. Sinceramente, velho. Nossa, não dá pra acreditar, mano. É foda, né? Emulador é... E olha que a configuração da minha máquina é boa, hein? Não é ruim, não. Eu tenho 12 GB de RAM, mano. Não é ruim a memória pro processador poder travar assim. Ah, eu morri. Peraí, deixa eu beber um pouquinho de água aqui, que eu tô com sede.
Poxa, já peguei dois. Ai, quase! Ai, me matei! Putz! Caramba, mano! Vou fazer assim, ó. Vou fazer uma... Eu não vou ficar enrolando, não. Eu vou passar logo de tudo. Ah, mas o Donkey Kong não consegue subir ali. Ah, conseguiu. Salva o jogo quando passar de mundo. Então, ô Rafa, eu queria, mas eu não sei como salvar aqui. O jogo ele não salva, mano. Como é que salva aqui o Donkey Kong, velho? É, tem que entrar em algum negócio aqui, mano, pra salvar o jogo? Porque como opção do emulador, ele só salva o estado do jogo. Tipo assim, se eu quero salvar agora, eu salvei. Mas eu salvei onde eu tô. Vai na mulher. Que mulher? Que emulador você usa? Eu uso o SNES 9X. O NES 9X. Mas eu acho que não tem a opção de salvar, tipo assim, salvar o game, entendeu? Porque tem que ser próprio dentro do jogo pra salvar. Porque fora, não... Por exemplo, quando eu vou salvar o Mario... Eu salvo dentro do Mario mesmo, entendeu? Eu não salvo fora. Mano, eu não vou pegar bônus, eu não vou pegar nada. Eu vou direto. Na mulher? Que mulher você tá falando? A mulher lá do... Tem alguma mulher? Acho que tem... Acho que eu sei. Tipo como se fosse um... Olha, não tinha visto aqui não. Olha, por duas, mano. Ai! Por duas. Se tiver uma opção de file, aperta nela. É, tem opção de file, mas tem opção de... Aquilo que eu te falei. É, você salva o estado do jogo, entendeu? E vai ter vários espaços disponíveis para salvar. Então, esse espaço disponível que você está falando é um espaço do para você salvar o estado do jogo. Quer ver? Deixa eu ver se eu consigo, quer ver? Ó. Não, peraí. Aqui ó, file, aí tem aqui ó, save order. Save order tem save SPC data, save screenshot, save SRAM data e save memory pack. Agora eu não sei qual que é. Tem uma macaca que tem laço. Tá, uma macaca que tem laço. Então, agora eu só não sei qual que é. Save SPC data? Será que é isso? Será que é esse? Agora eu não sei. Qual será desses, hein? Fail to save memory pack. É, deu falha aqui pra salvar no memory pack, mas ele salvou, agora eu só... Agora eu não sei se nesse save SPC data, se é esse. Provavelmente. Bom, vamos lá, eu vou fazer o teste, né? Vou, quando eu passar de mundo eu salvo esse negócio aí e vamos ver.
Novamente a fase da água, que eu amo de paixão essa fase, e a música é incrível. Tem uma macaca e tem laço. Tá, depois eu vou ver o Antedegemon, eu vou ver essa macaca aí pra ver se realmente... essa macaca tem... Ah, mano... Fala, Niki, beleza? Dá um salve aí no meu queridíssimo. Ah, que bosta! Peguei a vida, hein? Um salve pro meu queridíssimo editor aí que tá assistindo a live agora, hein? Eita! Não, vem aqui, vem aqui! Vem aqui! Não, vem aqui! Ah, mano, eu tô perdendo o bagulho, velho! Qual será essa macaca, hein? Não, acho que não é esse do funk, não, né? Acho que o funk não é. Não, aqui é pra... O que é isso aqui? Pelo que eu lembro, esse negócio do funk aqui é alguma coisa de... Pra você pular de mundo, pra você ir pra outro mundo, alguma coisa assim, mano. Ó, 3, hein? Olha, esse aqui eu não tinha ido. Ah, não, da outra vez eu não tinha ido. Ai, caramba, esse aqui é... Pula, rinoceronte. Pula, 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 pula. Ai, caramba, vai. Nossa, esse aqui é... Vai. Até que esse daqui tá mais, vamos ver, 300, 3 vidas, 3 vidas, hein? Que isso, eu acabei nem vendo aqui, mano, pera aí. Eu nem sabia que ele tinha voltado do início aqui. Aí... É, só que agora... Ah. Ah, que droga. Ai, me suicidei. Deveria ter salvo aqui, hein?
Vamos lá. Ah, mano, não acredito, velho. Mano, o que que é isso, velho? O que que tá acontecendo aí, mano? Bora lá. Que isso? Eu não... Olha, foi sem querer, hein? Agora foi. Boa. Ah, é o G. Boa. Boa. Cozido, hein? É isso aqui? Essa candy aqui, gente, que salva? Ah, é aqui, ó. É isso mesmo. Quem foi que falou? Foi o... É o Antedegemon. Oh, obrigado, hein, mano. Oh, mas já tava salvo aqui, hein? Será que foi o que eu salvei? Lá? Puta, olha, nem me atentei nisso, mano. Devia ter salvo o jogo, velho. Ai, caramba! Obrigado aí pela dica aí, o Antedegemon. Eu acho que esse que eu fiz o save SPC data, eu acho que também salva, tá? Eu acho. É, eu precisaria fazer o teste. Pra ver, mas esse daí também salva. Mas obrigado aí pela dica. Agora eu não vou perder o sapo, hein? Ah, que aqui tinha que vir com o sapo. Faltou 5, hein? Só pra outra vida, hein? Ah, aqui pega, ó. Outra vida. Mais um aí do avestruz, hein? E vamos pegar mais vida. O bom desse jogo é que você pega muita vida, né, mano? Mano, acho que a próxima... Eu acho que o melhor é esse do avestruz, hein?
Uia, deu 4, hein? Deu 4, hein? 4 vidas, hein? Agora sim! Vamos lá. Tchau, abelha. Ué, não peguei o GA. Mais uma fase concluída. Ah, é ali na Candy, então, que salva. Beleza, vamos lá. Agora dá pra salvar. Agora, se der pau de novo, já temos já o... o game salvo, já. Fala aí, galera. Vocês que estão vendo aí o... vocês tinham falado do Mega Man... qual Mega Man aí vocês preferem que eu jogue aí pra, pra próxima live? Dá sugestão aí, qual Mega Man? Ai, fui errado. Foi. Ai, não peguei a droga do, do N, sei lá o que que é, acho que é o N. Ai, caramba. Ah, não deu. Bom, Mega Man X. Beleza, Mega Man X, então. Próxima live na Twitch de Mega Man. Ai, caramba. Não pressionei o botão aqui. Opa, quase, hein? Foi? Mano, essa fase tem que... olha, por um triz. Essa fase tem que ter muita concentração, mano. Ai, pulei errado. Ai, que droga, velho. Ah, de novo, velho. Droga. Essa fase é sempre um sufoco, hein?
Ai, de novo, mano! Ai, não adiantou nada, né? Não adiantou nada fazer isso. Pra tentar voltar. Eu não posso perder um do carrinho, senão ferra tudo, mano. Olha, olha, quase, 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 hein? Agora deu. Ufa, agora foi, hein? Agora é aquela fase lá do... Não, não é. Ainda não é. Ah, esse pneu eu não sei se eu vou... Eu não... Vamos direto. Ai, caramba, já morri já aqui, mano. Caramba! Ai, ai, era abelha! Que droga, mano. Ah, de novo, mano. De novo, mano, peguei a porra da abelha. Meio da fase. Eu acho que tem alguma coisa ali embaixo, hein, mano. Aí, tem alguma coisa aqui embaixo. Falei? Da outra vez eu não fiz. Ah, é que ele vem aqui por baixo. Entendi. É isso. Putz, lá do meio, vamos lá. Ah, entendi. Ele só dá pra ir ali se for pelo... pelo pneu. Ah. Nossa, peguei o negócio e me ferrei. Thank you.
Que isso? Eu pulei em cima dela. Não, o jogo me trollou, mano. O jogo me trollou. Que trollagem monstra o jogo fez agora comigo, hein, mano? Caramba, vamos lá. Mano, aqui o jogo me trollou, velho. Morre. Não! Não acredito, mano. Devia ter pulado direto, mano. E lá vamos nós. Galera, só uma pergunta aí pra vocês aí. Qual jogo de Super Nintendo aí vocês mais gostam aí de jogar? Ah, agora eu me ferrei. Ah, não, ferrei não! Quer dizer, me ferrei entre aspas, né? Mano! Mario World? MK2? Que é MK2? Mario Kart? Que é o MK2 aí que você tá falando? Então, ô Rafael, eu tô fazendo live lá no Facebook de Mario World. Se você não... Eu vou tentar fazer na sexta-feira à noite de novo. Continuar de onde eu parei, mano. Se quiser ir lá olhar pra ver eu jogar Mario World... Ai, caramba. Ah, tá. Mortal Kombat. Ok, beleza. Foi mal, é que eu pensei... É que como ele colocou Mario Kart, eu logo, Mario World, eu logo pensei... Que isso? No início dessa fase, se você voltar, sairá no final? Ah, quem é? Sly Ghost? Putz, pera aí. Agora me ferrei. Seja bem-vindo aí, Sly Ghost, ao canal. Obrigado aí pela dica aí. Ai, caramba.
É, faltou o ó. Ó, obrigado aí, Sly Ghost, pelo follow. Obrigado. Agora que eu já sei que é ali, eu não tinha lembrado aí. Tenta ir naquela de novo pra você ver. Ah, beleza, eu vou... É que como você chegou agora, que deu um pequeno problema aí na live e eu tive... E bugou aqui, eu tive que voltar do zero, então... Depois eu volto lá e dou uma olhada, mas obrigado aí pela dica, tá? Se tiver mais alguma dica aí que você queira dar, pode dar, mano. Eu aceito. Que eu não lembro de tudo aqui do Donkey Kong. Ai, caramba. Terceiro, se você pular pra esquerda no pneu, tem um bônus. Que pneu? Opa! Que pneu você diz? Ai, caramba, perdi tempo aqui, posta. Pelo menos consegui 3 vidas. Beleza, fechou. Essa fase era um pouco chatinha. Ai, quase, peraí. Ai, não, meu pneu! Ah, que droga, eu ia lá em cima pegar... Ah, até que deu certo, vai. Mas não era o jeito que eu queria. Ai, caramba! Eu acho que o meu sapo já era, né? Não, não tá... Ah, que droga, mano. Que droga, hein? Vamos lá. Eu tenho que arrumar essa configuração do chat aí que tá aparecendo, que tá meio grande, mano. Eu coloquei um... Ah, de novo, velho? Agora eu não vou conseguir por cima pegar o meu o sapo. É só diminuir no OBS e no Streamlabs. Não, Sly Ghost, eu uso um programa... Ah, eu uso um programa online pra configuração aqui. Então eu tenho que diminuir lá, entendeu?
Eu não faço diretamente. Eu pego o web ele. Ele é configurado web. Ai, caramba! Que droga! Ai, bosta! Agora foi. Mano, eu não acredito que o jogo... Ai, não deu. Ah, desgraça. Vamos ver se... Vou tentar salvar aqui de novo. Vamos ver. Mano, eu não vou nem me preocupar com... Bichinho chato, hein? Ai, por que que eu fui pular, mano? Ai, não acredito, mano! Sly Ghost, como você chegou agora... pouco tempo, eu não sei se você, eu acredito, se você não me acompanha, eu tenho aí outras redes sociais, eu faço vídeo, eu tenho no, a minha página lá no Facebook também, tá? Ai, mano. E aí eu tô começando a fazer a live aqui no, na Twitch. E... E as lives aqui na Twitch, eu vou fazer de outros games, porque no Facebook eu pretendo fazer de... De Mario. Então tudo no Face eu vou fazer o jogo de Mario. Ai, caramba, vai! Aqui na Twitch eu vou fazer de Donkey Kong, o pessoal sugeriu Mega Man, eu vou fazer de Mega Man também. Então é só pra te avisar, como você chegou agora e o pessoal que eu já que tava aqui eu já avisei. Demon's Crest também é muito bom. Esse daí eu... Assim, eu pedi sugestão pra eles. Ai, caramba. Eu pedi sugestão pra fazer as lives aqui na Twitch, então...
Se você tiver alguma sugestão aí de game, essa daí que você falou, Demon's Crest, mais algum, pode mandar, mano. Eu aceito sugestão sim, tá? Ô, Sonic. Sonic também, mano. Sonic é bom, hein? Sonic Wins. Posso, então. Aqui na Twitch, eu tô deixando mais livre para sugestões eu fazer as lives aqui no canal. Então, por exemplo, hoje eu tô fazendo de Donkey Kong. A próxima, eu posso fazer de... Que eu vou fazer de Mega Man, que eu falei. Depois, eu vou fazer de algum outro jogo, entendeu? Já no Facebook, eu já vou deixar mais pra Mario. Então, Super Mario World, Super Mario Bros. Ou então hacks de Mario também, que eu pretendo depois fazer. E vai e vamos por aí. Tem o Magical Quest, que é aquela. Que é aquele Mickey Donald que troca as roupas. Magical Quest? Eu não sei qual que você tá falando. Magical Quest? É um jogo do Super Nintendo que você tá falando? Do Magical Quest? É do Mickey, é isso? Ah, tá. Eu acho que eu já joguei. Eu acho que eu tinha esse jogo aí. Eu acho que eu sei qual que é. Caraca, eu pulei sem ver o time, mano. Mano, esse daqui tem que ser muito preciso. Ah, mano, sério que você foi me matar assim? Ai! Ai! Nossa, velho. Foi mal aqui, hein? Errei o timing. Ixi, errei o timing. Eita, porra! Ai! De novo, mano. Ai! Mano, ele pega um barril ali muito da hora, tipo, ele volta. Peguei o G. Quero pegar esse G aqui. Eu tô com medo de cair. Ah, não caí. Ah, mas eu não peguei o N, mano. Mais um, hein? É, se o game não tivesse reiniciado, eu estaria mais na frente, né? Esse game foi... Ah, olha, sorte que... Caramba, pula aí, Donkey Kong. Ai, caramba. Mano, como é que eu pego esse K, velho? Pera aí que agora eu vou ter que... Podia ter jogado na B. Ai, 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 ai. Mano, não adianta nada eu pegar o Oz, não peguei o K. Agora aquela parte lá, vamos lá. Vou
Você estaria muito mais adiante. Com certeza, Antedegemon. Muito mais adiante, mano. Ai. Ai, mano, que droga, mano. Tem que girar com o macaco pequeno na direção do K. E depois que pegar a letra, você pula. Caramba, não sabia disso não. Depois eu vou... Ah, era pra baixo, caralho. Ah, acho que eu entendi. Vamos ver. Vai do começo? Não. Então deixa. Errei agora, hein? Tem que girar com o macaco pequeno na direção do... Tudo isso pressionando o botão de girar. Beleza! Eu tinha parado nessa fase, né, gente? Foi essa fase que deu pau, né? Na hora que eu... Ah, mano. Foi nessa, né? Foi, beleza, é isso mesmo. Então voltamos aí da onde a gente parou, que tinha dado pau. Vamos lá. Já, vamos lá. E vamos! Vai, Didi, vai, Didi, vai, Didi. Boa! Vamos lá. Um, dois, três... Ô, caramba, vai pular. E já. Ai, caramba. Putz. Logo no final, mano. Caraca, velho. Gosto de ir com o Didi porque aqui já, obviamente, é muito, ele é muito mais leve, né? Como eu tinha falado já. Quase. Vamos lá. Um,
dois, três e vamos! Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Um, dois, vai na corda e passamos! Olha, estávamos um passo de salvar o jogo e o jogo travou, olha que beleza! Galera, eu não vou fazer o 100% do jogo, até porque tem muita coisa para pegar e eu acredito que fica muito cansativo, tá? Eu estou jogando normal, obviamente deixando de pegar aí algumas coisas, mas... Mas assim, é... Ai, caramba, que é isso, mano? Não era pra você fazer isso. Que isso? Ele pegou e caiu sozinho. Lá atrás tem um avestruz? É mesmo? Onde? Aonde? Aonde tem um avestruz? Eu não tô vendo avestruz aqui. Tinha um negócio ali, mas aonde tem um avestruz? Ah, mano... Só voltar. Eu voltei, mas não tinha nada ali. Só tinha um baú. Ah, mano. Você não pula. Você jogaria esse barril e o quê? E avançada. E pega o avestruz. Ah, tudo bem, eu não tô... Ai, agora eu morri. Eu tinha que estar em cima, vamos ver. Eu não entendi com você, o que você falou pra jogar o barril e pegar... Avançava. Ah, mas não tem problema. Não tem problema, mano. Eu não tô muito preocupado em pegar tudo, né? Tem coisa que eu não peguei mesmo, então. Mas obrigado aí pela dica, porque eu não sabia desse avestruz lá. Agora eu já sei, mas é que eu não consegui pegar. Ai! Depois eu tento pegar de novo. Eu morri? Morri. É outra fase. Ah! Ai, caramba. Por isso que eu achei estranho. Mas tem alguma coisa ali. Por que tem aquele barril e aquela... Então, por que tem esse barril aqui e essa abelha aqui, mano? Mas tudo bem, valeu aí a tentativa, não tem problema, mano. É que as fases do... Ai, caramba, mano. Eu me matei, sozinho. Que coisa. Fica apertando o botão de pular que ele meio que paira no ar. Aí, galera, chegamos a... 2 horas de live já, mano. Já estamos a 2 horas de live já. Ah, mano. Vamos lá. Mano, era pra você girar, velho. Ué? Foi nessa fase que... Não, não foi nessa não, Rafa. Foi na anterior, mano. Foi na fase anterior que travou. Eu não cheguei nem nessa fase.
Que isso? Olha, quase que... Por pouco eu não morro aqui, hein? Mano, esses bichos é muito chato, né, mano? Eu vou... Vai que eu... Ah, agora tá na metade da fase. Ué! Que isso? Ai, caramba! Vamos lá. Caramba, eu tinha jogado o negócio e ele tirou com barril, mano. Ué, ele não. Esse coisinha não aceita, né, mano? Só pulando, ainda bem que eu morri com um negocinho perto aqui. Ai, caraca, mano. Eita! Eita! Ai! Putz, que macaco filha da mãe, mano! Que macaco filha da mãe, hein? Caraca! Tirar um pouco aqui o óculos aqui pra... Vamos lá. Agora matei ele. Matei você... Ai, caramba. Eita, porra. Nossa, agora você quer... Tá com raiva, é? Ué, como é que eu subo ali em cima? Ai, porcaria. Ué, eu quero subir ali em cima. Ah, agora eu te matei, né, ô filha da mãe? Ai, caramba, sai daqui. Passamos de mais uma. Pera aí, gente. Clean City. Nossa, de novo, hein? Vamos lá. Eu sabia que ia ser uma fase da água, hein? Ai, caramba! Tem alguma passagem, será? Oxi, cadê o carro? Ai, caramba, quase, hein? Ai, peraí que tem coisa lá atrás.
Ai, de novo! Caraca, mano! Que isso, mano? Que isso, Diddy Kong? Que porra é essa, mano? Fica morrendo aí, mano. Que bosta. Vamos lá. Na próxima vez eu vou jogar com controle de Super Nintendo direto, mano. Não vou jogar com controle de PlayStation, não. Eu tô com 10 vidas, eu tava com 20. Vai, vai. Tô no meio da fase. Ai, caramba. Eita, porra. Oi, ai, caramba. É uma só? Mas é muito rápido. Aí, boa. Ah, mano! Eita! Que droga, hein? Opa! Caramba! Foi mais fácil por aqui. Ai! Boa! Passamos! De mais uma! Puta, eu não lembro mais. Ai, caramba! Agora eu me ferrei, peraí. Que merda! Puta, ele vem até aqui, mano. Caraca! Tá, deixa eu ver se eu consigo... Será que ele deixa? Vamos ver. Ah, filha da... Ai! Ai, caraca!
Aí. Ah, agora me ferrei. Ah, que droga! Ai, vamos lá, vai. Vou tentar. Vamos ver aqui. Quantas vezes são? Eu não lembro. Ah, que droga! Pera aí, vamos de novo. Oxi! Sim! De novo. Ah, de novo, mano, errei. Pera aí, concentração, vamos lá. Yes! Matamos! E se não me engano. Eu não contei não, mano. Eu não contei não. Galera, já estamos com quase duas horas aí e meia de live. Eu queria saber de vocês aí, porque eu já ia dar uma parada, eu não sei quantos mundos agora, eu não lembro quantos mundos faltam, se só faltam esse, e a gente ia continuar aí na próxima live. É, abelhinha chata mesmo, Kaiwa. Abelhinha chata. Queria saber o que vocês estão achando, o que vocês acharam aí da live, da primeira live minha aí no... Agradeço Sly Ghost, Antedegemon, Rafael, Piuxin, por vocês terem ficado, terem me apoiado. Vocês são demais, galera. Obrigado mesmo. Foi sensacional. Então, assim... Live foi muito legal. Obrigado, hein, gente. Obrigado mesmo. Faz mais, por favor. Mano, com certeza eu vou fazer mais. Pode, sem dúvida, eu vou fazer, mano. Eu só queria deixar aqui o meu agradecimento... Novamente o meu agradecimento. A próxima é a continuação ou outro jogo? Então, estão falando pra eu fazer... o Mega Man... Tá? Jogar Mega Man. Mas aí eu queria saber de vocês. Eu posso fazer uma votação. Se a próxima live aqui na Twitch. Se vocês querem que eu continue o jogo daqui. Ou se vocês querem que eu jogue outro jogo. Entendeu? Aí eu queria saber isso de vocês, galera. Continuem, não esquece de salvar. Não, mano, eu salvei. Pode deixar, Rafa. A live é muito boa, juro. Tive que sair agora há pouco, mas tava muito boa. Obrigado aí, Caio. Obrigado mesmo. Obrigado, mano. Vocês são demais, galera. Vocês são sensacional. Eu espero que isso que eu salvei seja o save do coisa. Então, beleza. O Piuxin tá falando pra eu continuar. Salve no jogo, emulador de precaução. Já salvei, tá? Galera, próxima live aqui na Twitch... pra vocês aí que estão começando a me acompanhar, eu vou continuar esse jogo incrível do Donkey Kong, tá?
E eu vou abrir uma outra live também de Mega Man, fechou? Mas aqui na Twitch, tá? Então vamos fazer o seguinte, a gente vai até o final do Donkey Kong e depois eu faço live do Mega Man, fechou? Então, galera, só pra vocês que não... acho que eu não sei se vocês viram, mas tem a minha página aqui em cima, ó. Tá aparecendo as minhas redes, tá? Galera, se vocês tiverem Discord, me chamem lá no Discord. Eu vou até colocar aqui no o link do Discord pra vocês, quer ver? Do canal. Pra vocês que quiserem entrar aí no servidor meu do Discord, tá? Ó, esse aqui é o link do Discord pra entrar lá no servidor. Então, entrem lá pra gente poder conversar, bater um papo, tá bom? Quando vocês quiserem, deem sugestão de jogos. Eu vou avisar sempre lá, tá? As lives. E no Instagram também, fechou? Então aqui, ó, Diego Marek _ é meu Instagram. Eu tô fazendo, pra vocês também que curtem aí curtem a questão do Super Mario, eu tô fazendo vídeos pro meu canal, também The Marek Games, então se vocês se inscrevam lá no meu canal, eu tô fazendo aí, acabou de aterrissar? Obrigado, não, Rafael? Ah, tá, então, gente, é o seguinte, aí eu tô fazendo esse vídeo, eu tô fazendo vídeos de Super Mario também, lá no meu canal do YouTube. Eu pretendo fazer outros vídeos de outros jogos, tá? Que não no caso os que eu tiverem fazendo, que eu tiver fazendo live, tá bom? Mas obrigado aí de coração pela primeira live, foi top demais, fechou? A gente vai se falando, qualquer coisa vocês podem me chamar lá no Discord, tá bom? Vai ter lá a parte onde vocês podem dar sugestões. E as próximas lives eu espero vocês aqui na Twitch, fechou? Pra gente continuar esse jogo incrível do Donkey Kong. E depois a gente fazer outros jogos, beleza? Galera, obrigado aí de coração, novamente. Tamo junto, tenha uma ótima noite e uma boa semana aí pra vocês, fechou? Valeu, gente, um abraço!